surgiu com a necessidade de você ter um carro realmente urbano. Porque os carros de hoje em dia, eles são carros que podem pegar 150 quilômetros na estrada, mas na cidade eles não desenvolvem mais do que 20, 25 quilômetros, em média. Então, a outra coisa é de que não adianta só mudar o motor. Quer dizer, a nova concepção do carro para a cidade não é só uma mudança para um motor elétrico. É, na verdade, é a maneira de usar o carro que é importante. A concepção desse carro é um carro que alimenta o transporte público. Ou seja, a primeira milha ou a última milha. Quer dizer, um carro feito para você usar melhor o transporte público. E também em áreas que você não quer estimular o uso do automóvel normal. Áreas históricas, áreas de pedestres, áreas onde tem ciclovia. Enfim, toda a cidade tem necessidade de chegar mais perto do transporte público. Ele funciona da mesma maneira que a bicicleta em Paris. A bicicleta, ela é usada como um alimentador do transporte público. Aqui também, esse carro, o Doc Doc, é um alimentador. Ele é docado, quer dizer, a palavra Doc Doc vem de docar o carro, quer dizer, você doca, ele é recarregado. Então, ele tem uma renovação por várias pessoas, 20 pessoas por dia, em vez de servir só uma pessoa. E outra coisa, você não paga nada. Esse carro não custa nada. O que você paga é a energia que você usa. Então, por isso é necessário uma companhia distribuidora de energia que implante junto com as cidades, na cidade, junto com a administração da cidade, porque eles têm que prover um espaço que alimente o transporte público. Então, na nossa concepção, esta é uma visão de futuro. ¿Qué materiales utilizaste para tu diseño? O veículo tem toda a propulsão elétrica. Utilizamos LEDs para a parte de iluminação. A parte de carroceria, estamos com alguns estudos para a utilização de fibra de coco ou materiais produzidos através de bagaço de cana. E para poder ter um veículo mais leve e com um conceito mais ecológico.